Eu sou a Caramelo e sejam muito bem-vindos a Caramelo Land. E se alguns de vocês perceberam, eu estou quase full ferro. E por que será? Bom, já vou explicar. Lembra que no último episódio eu parei exatamente aqui, fazendo esse centro de mineração? Se você até olhar pra baixo, ele tá mais fundo. Então, eu continuei fazendo ele depois que eu acabei aquele episódio. Só que eu gravei a tela, tipo, só a tela, assim, Minecraft, não ia aparecer, não ia ter meu áudio, era só a tela. Só que a gravação de tela... Até parece mentira, mas a gravação de tela, ela não... Não sei se funcionou direito, porque, tipo, eu apertei pra gravar e... Não gravou. Eu vim aqui nesse cantinho e apertei aquele botão vermelho. Só que quando eu vi no final, eu não tava gravando. Então, deu ruim na gravação da mineração. Mas, assim, deu bom? Deu. Mas não foi um bom, enorme, assim, que uau. Quer dizer, eu encontrei uma coisa. Só que quando eu encontrei essa coisa, que tá até na thumb, muito provavelmente, eu parei porque eu quis gravar. Então, sem mais delongas, vamos jogar. Então, antes da gente descer ali, eu vou mostrar alguns avanços que eu fiz aqui na frente. Uma plantação! E um espantalho. Ou quase um. Sim, é com esse tipo de coisa que eu gasto recurso e tempo. Mas, tá crescendo, tá fluindo. Uma hora vai ficar bem grande, eu espero. Mas pelo menos já comecei. Ali eu fiz um cercadinho pra ovelha. Só que essa aqui ainda não cresceu. Então eu tenho que esperar um pouquinho mais. E agora vamos à parte que interessa. A mineração em off que eu fiz deu nisso. Muita redstone, muita pedra, algumas ardósias. Mas o mais importante, um diamante. É só um diamante, mas pelo menos já é diamante. O que que dá pra fazer com um diamante agora? Nada. Nada. Tipo, uma mesa de encantamentos? Não, porque eu preciso de obsidian, que precisa de três diamantes. É, eu vou continuar procurando por mais diamantes, porque eu quero fazer uma picareta pra ter obsidian, pra ir pro Nether e coisa do tipo. Mas por hora, tamo aí, né? Quase full ferro, falta pouco, um bocado de cobre, um bocado de redstone e tudo isso que vocês estão vendo aí. Eu vou até deixar umas coisas, porque hoje a aventura é perigosa. Nós vamos explorar uma mina abandonada. Até a mina. E eu desci até a Bedrock aqui. Só que eu dei uma subidinha pra começar a minerar. De início eu minerei aqui, ó. Eu fui até longeão, ó. Tem até os carvões aqui pra quando eu precisar. Peguei algumas coisinhas aqui. Eu fui seguindo, seguindo, seguindo. Só que eu não encontrei nada nesse caminho aqui. Eu pensei, ah, vamos pra uma camada mais acima, perto da 12, né? Porque eu já ouvi falar muito que é diamante tem lá, enfim. Então eu simplesmente voltei e subi. Até que eu vim mais ou menos pra cá. E aí eu segui em frente, ao invés de vir pra cá, né? Porque é muito perto. Aí eu segui em frente, segui, segui. E por aqui eu comecei a ouvir uns barulhos de zumbi. Eu fiquei, tem uma caverna aqui, não tem? E aí eu fui seguindo, seguindo, sem mais nem menos e... Achei lava. Aí eu cobri porque eu caí na lava uma hora. Só que graças a Deus eu não perdi nada, nem... Enfim. Só foi um trisquinho. E aí eu comecei a explorar pra cá e... Eu encontrei um diamante exatamente nesse bloco aqui. Foi só um. Exatamente um. E aí eu peguei, obviamente, né? E aí, olha o que eu achei. Madeira. Mas não é só isso, não. Não para por aqui. Deixa eu até comer, porque... eu sei que agora o negócio vai ficar meio perigoso, assim. Pra lá, eu não explorei muito. Mas eu vi aranhas. O que pode ser um spawner, considerando que isso aqui é uma mina abandonada. Além de cobblestone, que eu não coloquei. Ah, não, peraí, isso aqui não é cobblestone. Esquece. Glow Lichen aqui também. Isso só me faz lembrar do Dark Lichen. É, traumatizada pra sempre. Enfim, ferro, né? Sempre bom. Ah, então vamos explorar. O medo tá grande? Tá. Mas pelo menos um pouquinho de mineradinha on, né? Ao invés de sem off. Sempre bom, né? Enfim, eu já tô aqui com a minha espada, que eu devia ter feito uma de ferro, né? Mas. Prioridades. Tá, daqui a pouco eu vou ouvir uns barulhos estranhos e já sei que essa é a hora de correr. Aliás, esse shader deixa muito escuro, meu Deus. Ó, aqui é um pedacinho que, né? Não preciso necessariamente explorar por enquanto. Rica. Eu tô seriamente pensando em não pegar a redstone, mas eu vou pegar, né? Porque por enquanto a gente tá escasso, né? E vai que eu faço alguma farm, assim. O tutorial do Dan Rick tá aí, né? Então vamos assistir.
quem gravou aqui? Se eu quebrar alguma dessas, eu posso estar morta. Ó, não tem nada pra cá, tá bom. Mas se eu quebrar uma dessas gravas... Tá, eu vou então fazer o seguinte. Eu vou vir assim. Pior que eu não posso me perder aqui. Teia de aranha. Oh boy, lá vem. Explode. Ah não, quer dizer... Ah, veio umas coisinhas aqui, né? É, queria um pouquinho do gunpowder. Fazer o quê? Não posso me perder aqui, gente. Senão como é que a gente acha o caminho pra casa? Não acha. Mas pelo menos tá achando muito ferro. Isso é bom. Ó, o lápis azul. Pra cá não tem nada além de escuridão e solidão. Olha, tô achando até que bastante ferro aqui. Oh boy, sério que eu fiz isso? Não dava pra ver. Tá, mas pelo menos eu caí no mesmo lugar, eu acho. Cá não tem nada. É pra lá, né? No caso, minha casa. Minha volta. É, pra cá. Pra cá que... É, ali é lava. Isso. E ali tem alguma coisa? Algum minério que eu vi? Redstone. Tô ouvindo barulhos. Eles vêm dali. Ah. Ah, eu tô com 3 de experiência, né? Vai dar sorte. Comentário mó aleatório, no meio do nada, mas... Quando eu tô com medo é assim. Eu consegui pegar? Não. Eu tô ouvindo. Ai, que susto do inferno. Não. O que eu tô fazendo na minha vida? Tá, eu vou entrar. Ah! Eu devia ter feito uma espada de ferro. Tá, come. Eles droparam alguma coisa, pelo menos. Comida envenenada, mas... Tá, eu me perdi. Me diz que é pra cá. Isso. Ah, não é pra cá. Pra onde é que é? É ali. Não é aqui. Ou era? E as tochas estão acabando. É pra cá. Tô armada e perigosa. Tá, eu vou tirar essa tocha daqui porque, né? Eu preciso de tochas ainda. Estão acabando, estão meio escassas. É pra cá. Deixar aqui pra iluminar melhor, né? Aqui é minha saída. Pior que eu não achei nada de importante assim no negócio, né? Porque. Né? Não tem nenhum baú, não, nem nada do tipo. Eu não tenho nenhuma tocha a mais. Ter que subir. Exploração que não deu muita coisa, não, mas vai virar thumb mesmo assim. Ainda não cresceu, caramba! Tem que pegar. Ai, que susto! Por que você não tá. Ah, tá. Eu tô pensando porque a simetria tá meio estranha aqui. Por hora vai ficar assim. Ah, eu vi um comentário falando pra eu amarrar o cavalo com o laço que eu achei. Será que é aquele ali? É esse. Tá bom, então você vem comigo. Prontinho. Vou botar as ovelhas pra procriar. Olha quem tá aqui. Eu só não sei o nome dele ou dela ainda. Então, me mandem sugestões. Sempre quis falar isso. Tá, alimentar. Qual vai ser a cor? Qual vai ser? Ah, marronzinho! Bom, o episódio de hoje foi um pouquinho mais leve, um pouquinho mais curto, um pouquinho menos trabalhado, né? Apesar de ter algumas coisas novas aqui, mas eu já apresentei, então tem muita coisa pra falar mais. Mas,
como eu não quero fazer desfeita de ter um episódio curto e não sei o que, isso que lá, eu tive uma ideia. Como vocês sabem, Top Craft acabou. Pelo menos a primeira temporada. E eu recebi muitos comentários pedindo pra fazer uma música pro final, que homenageasse o final de Top Craft. Eu fiz. Muito provavelmente sai essa semana. Disse nada. E como uma forma de recompensar vocês que estão assistindo Caramelo Land, aliás, muito obrigada, nunca pensei que uma série Minecraft minha ia ser tão incrível. Pelo menos tá sendo até então. E o apoio de vocês é incrível. Vocês viram que eu esqueci de pensar em uma palavra nova, eu usei a mesma, mas enfim. E como uma recompensa por ter ficado até aqui o final, eu vou tocar uma parte dessa nova música. Eu vou cantar a primeira estrofe, a primeira partezinha ali. Espero que gostem. Eu já ia me empolgar e cantar mais. Mas e aí? Expectativas? Mas eu e meu violão vamos ficando por aqui. Não se esqueça de deixar um like, se inscrever no canal e é isso. Tchau!